Agora foi a vez da Yamada Castanheira receber a urna fixa do troféu Camisa 13. E foi bastante concorrida. Esteve presente o goleiro Adriano, hoje na Tuna, e que em 2008 provou o gostinho de conquistar o troféu defendendo o Remo. Agora, numa equipe considerada menor, né, uma equipe grande, com tradições, mas que teve um tempo fora do futebol. Então, ver se a gente quebra essa hegemonia aí, ver se a gente consegue levar esse troféu aí pela Tuna Luso Brasileira. O preparador físico do Remo, Manuel Santos, apesar de estar concorrendo pela primeira vez, falou com propriedade da promoção, destacando o lado democrático. Todos aqueles que ganharem esse troféu vão ganhar pela democracia, pelo voto popular, pela escolha justa do povo. Além do futebol profissional, o esporte amador também esteve presente, como o futebol de salão, que nunca conquistou uma estatueta como destaque amadorista. Para o experiente Biolay, em 2011, chegou a vez da bola pesada. A modalidade do futsal é uma modalidade tão bonita de se ver, mas infelizmente, né, esses 18 anos aí, ninguém almejou ainda esse título aí de ser consagrado com esse troféu. Mas esperamos, a partir desse ano de 2011, quebrar essa hegemonia aí.